vossos aplausos. Com uma felicidade enorme de saber que cumpriram o dever que os trouxe aqui até a NES. Estas moças dão um sorriso bem simpático. A pegar os utensílios, olha o encaixe, o canal, a escada para minimar, o gancho para fechar a azeitona, o pipo e mais o encaixe. Todos eles em madeira, com gente de madeira, o gancho se utilizava. E é o que eles fazem é uma representação dos seus antepassados, já os ídolos. Ora, eu pedi aí uma ajuda aí à senhora da bandeira a descer. Sabem como é? É muito peso, a saia comprida. Diga lá, tia Aurora, quer crer? Quer diga? E dizia-me ali uma senhora de nome Dona Aurora que estas escadas não estão bem. Precisavam do corrimão. Para as novas gostam de saber o corrimão, mas estão bem. Tem razão.